felizinhos já foi? Tem os mandioqueiros que você não usou. São os mandioqueiros que eu não usei! E hoje estamos aqui com essa novidade aqui, olha! Mas antes de falar da novidade, porra galera, eu peço desculpas aí, porque eu confiei naquele vagabundo daquele Olion, pedi pra ele fazer a porra de um vídeo uma vez na vida, e o cara não foi capaz. Eu não sei onde esse filho da puta foi parar, ele não me atende, não responde mensagem, vai tomar no cu. Acho que a última vez que eu falei com ele, se eu não me engano, ele tava com o Kleber. Porra, você tem o telefone do Kleber? Cadê? Ah, eu sei de cor. Lá no planeta os números são maiores. Alô? Alô, Tufi? É, Kleb? Porra, Tufi, eu precisava falar com você, meu. Não, mano. Você tava com o Olion a última vez e o cara não entregou o vídeo até meu, agora, meu, mano. Isso não, preciso de você com... aqui. Vem aqui, a gente conversa. Deixa eu falar um negócio, vem aqui e a gente conversa. Só um minuto. Vem aqui e a gente conversa. Tô indo aí de moto, então. Demorou, chega aí. Quanto tempo? Cheguei já. Tá. Oi, tô aqui. Ah, chegou. Porra, meu, aí, então, preciso não, encontrar cara, um negócio. Preciso fazer um bagulho primeiro aqui, mano. O Rolaio não me atende, não faz nada. A única coisa isso que eu queria falar, meu. É isso que eu ia falar, exatamente. Mano, você faz esse trampo aqui, depois a gente conversa, mano. Deixa eu conversar depois. Preciso fazer esse bagulho, tenho que gravar embora. Eu acho que isso aqui é mais importante. Sim, sim. Então eu vou fazer. Então, o que eu preciso só fazer? Apresento o Arguilho, só mostra pra galera aí como que é. Como então, funciona. Tá, deixa eu aceitar. Então. Demorou? Ah, vou lá pegar o Rocha e já volto, então. Pega lá o Rocha. No trampo aí. Mas, mano... vai pra algum lugar gravar isso aí, não grava no meu cenário, não? Então eu vou de moto lá de novo, pera só um segundo, então. Deixa eu... Pronto, agora em casa é mais fácil, estamos aqui em Santos, vamos fazer esse negócio aqui, que... Meu Deus, Joy Ruka, da Arguilis Completos. Completos quer dizer, então, que ele vem completo, vamos ver isso aqui, então. Olha só, olha, ó, temos um pratinho aqui, deixa eu ver, é rosa, beleza, olha só, legal. Vou colocar aqui, aqui que eu coloco, é completo mesmo, hein? Olha só. Já vem todo... rosa, todo completo com vazio. Tem mais parte aqui. Tem mais uma parte aqui que eu tava deixando. Vamos lá. Você, esse aqui, ó. Você rira aqui, ó. Eu assisto o canal do Tufi. Tem que pôr o prato primeiro. Então isso já é legal. Já vou até entrando na parte do Tufi que é fazer review. Que o prato fica preso, ó. Tá vendo? Eu caio. Pequenininho. Vou mostrar aqui também o respiro, né? O respiro ele desrosqueia. E tem aqui a bolinha de pérola. Ih, meu, aquela bolinha já se foi, mas ó, tem um aqui da ostra, ó. A mesma coisa, uma bolinha de pérola. Olha aqui, ele é diferente, tem todo um challenge, tá vendo? Focou aí? De rosca. Engraçado, o material dele, ele tem todo um challenge aqui. Porra! Bom, perdi o respiro. Vamos ver aqui então. Isso aqui rosqueia também, olha só. Ele é rosqueável. Ó, a partezinha da mangueira também, você vê que é um rombinho legal, meu. Já vem com borracha. Já tem borracha, ó, de roche. E já vem borracha também de roche. Interessante. Pronto, ó. Já vem com a borrachinha de vaso também. Olha o vazio que bonitinho. Dá uma focada aqui, produção. Olha o vaso, meu. Todo diferente, não é só redondinho nem nada. Já vem com a borracha, já vem legal. Será que desrosqueia? Desrosqueia aqui também, hein? Desrosqueia da Allstate. Olha só. Bonitinha, Chalice. Olha aqui dentro. Dá uma olhada. Ô, louco. Desrosqueia aqui tudo. Olha só. Minha nossa, isso aqui eu nunca vi, hein? Tirou de um jeito todo diferente. Olha, que interessante, meu. Ah, e aqui como eu mostrei, eu fui ao contrário, né? A primeira parte que eu fiz foi girando isso aqui. Mas, ó, ele é todo desrosqueabelzinho. Não parece nem o Arguilho quando você desrosqueia. Todo Arguilho quando você não desrosqueia, ele não parece o Arguilho. Só parece mesmo montado. É verdade. Esse aqui tem aqui na caixa, ó, a cor dourado. A cor não é o dourado, esse aqui é o rosa. Mas, tudo bem. Ó, o modelo tá escrito aqui, ó, STB. Cadê? STB10. É tipo SK8 skate, acho que é uma gíria do modelo, né? Quer dizer, às vezes não. E tem outros, como você viu, esse é o modelo STB10, porque tem outros. Isso aí, talvez o Tufi vai trazer mais vídeos aqui pra sempre. Pra sempre. Ó, e aqui, meu, tem o dicas e cuidados, ó. Que é importante que a galera às vezes usa o arguilho, acho que pode fazer qualquer coisa. Você tem que tomar cuidado do seu arguilho, você tem que saber o limite dele, entendeu? É tipo moto, você tem que ser parceiro da sua moto, saber o que ela aguenta. Porra, caralho, mano, não achei o... Porra, mano, você trouxe o Roche pra cá? Porra, eu trouxe. Você não me avisou? Não. Deixa eu, agora eu comando aí. Pô, eu acho impressionante como as coisas aqui são pertos, né? Uma hora eu tô ali, uma hora a gente tá lá. É, São Paulo, né? É, continua aí, viu? Pô, aproveitando que eu tô aqui na praia, né, meu irmão? Porra, rapaziada, então...
Vamos testar essa belezura? Bom, vamos apresentar aqui o... Não, peraí, eu preciso falar com você. Caralho, já te falei que depois, mano. Eu tenho que terminar essa porra. Tá nervoso. Depois. Não, depois. Você já me irritou, mano. Depois, ah, depois. Se tomar no cu. Deixa pra depois. Bom, o Kleber já deve ter mostrado aqui pra vocês, ó. Rosca. Bem vedado, ó. Ô, Clebão, cadê o respiro dessa porra? Eu deixei cair e Eva já levou, né? Que ela gosta de presente. Ah, você deu o meu respiro pra ela, que eu nem usei. É, ela levou, meu. Acontece. Não, e agora eu vou fazer o quê? Aí, meu, não tem muita gente aqui na praia, às vezes tá vendendo alguma coisa. Às vezes tá vendendo praia pra você. Olha aqui. Seria uma sorte. Olha o respiro de argila. Ô, oh, me dê um respiro aí, por favor. Claro, meu amor. Opa, olha lá, é o mesmo. Ah. Mas não tem rosa? Não. É foda, hein, Kleb? Desculpa, meu. Pô, olha aqui, ó. Esqueci de mostrar o rochezinho do Joy. Do Joy ou da Joy? Da Joy. Da Joy? Da Joy? A enfermeira Joy, entendeu? Ah, lá. Porra, então quando vamos aquecendo aqui o nosso fumo, vamos falar um pouquinho desse setup aqui. Deixa eu entrar aqui no site do Tio Bobson e ver quanto que custa esse Narga. Nossa. O Roche custa R$30. E olha aqui. Olha o azul que bonitinho. Bonito! O dourado. Mas pra mim é amarelo. E agora, olha o preto. Olha que legal! E agora olha o Rafa. E eles estão aqui no site a partir de R$125. Você ganha mais 5% de desconto à vista no boleto. E temos cupom de desconto do Planeta Tufi, hein? Mas aí eu não sei se fica 5 mais 10. Um arguile completo, R$125. Tá barato. Mas aí vamos ver a basezinha. Não quebrou. Boa. Aí a gente chega na Sten, bonitinha. Não tem nada de um tchau demais assim, mas também tá aí, tá ligado? Ó, o encaixe da mangueira, padrãozinho. O respirozinho, padrãozinho. Essa parte aqui me lembra um pouco o Kini. Pô, aí a gente subindo mais aqui, chega no prato. Pratinho funcional, tá beleza. Só pra bater o carvãozinho. E a pontinha do roche, que aparentemente encaixa qualquer roche nele. Na belezinha assim do argile, achei ele bonitinho. O rosa bonitinho. Agora, vou comparar aqui com o Empire. Você olhando ele de perto, olhando o Empire de perto, você vê uma leve diferença na anodização. Não é falando mal, mas parece ser uma anodização um pouco inferior das marcas grandes que a gente tem no mercado nacional hoje. Mas, pô, pelo custo, tá perfeito. Vem colorido ainda, meu irmão. Vai tomar no cu. Base, argile, prato, só faltou vir roche piteira. Tá querendo demais. Porra, nas primeiras puxadas o fluxo dele é bom, hein? Olha a fumaceira aí, vocês gostam de ver fumaça? Então deixa eu mostrar a fumaça. Uma puxadinha gostosa. Tranquilo, igual os arguilizinhos, pá. Agora em questão do respiro. Cara, eu sinto que você não pode soprar tão forte, porque é perigoso subir água. Soprar com uma tal força indelicada, a água sobe. Com o tempo, você vai pegando as manhas. Ó, sem olhar. Não subiu. Porém, um outro ponto negativo que eu tô vendo nele aqui, por ele não ser um arguile dutado, ele tem uma dificuldade um pouco maior de tirar a fumaça da base. Mas também não é nada de outro mundo que vai falar, vai tomar no cu, não vou comprar por conta disso, porque é um excelente preço. Ele tem uma puxada boa, porém o respiro já não é tão bom assim. É um arguile fácil de transporte, bem completo, tem um preço bom. Ele é um arguile pra praia, tipo, por exemplo, né? Igual a gente tá aqui agora. É verdade. É um arguile bom, tem um custo-benefício muito bom ainda. Pode ir sem medo que é um arguile muito bom. Eu não vou dar nota, eu cansei de dar nota, sabia? É um arguile joia. Vai ser joia e joia pra baixo. Ou do que eu tiver afim no dia. Então a gente tá ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, corre lá no site do Tio Bob e garanto o seu. Não esqueça de nos seguir aqui em todas as nossas redes sociais, tá todas aqui embaixo. Porra, temos cupom de desconto lá no site do Tio Bob, no site do Narguileiro, na Air, no... na Cloud Ruka e na... Ruka Dealer, porra. É só cupom de desconto, mil maravilhas. Ô Kleber, agora fala a merda que você tinha que falar, caralho. Então, o Rolaio tá preso. Como ele tá preso? Coloca água, por favor, vai. Vou colocar. Ah, pega a do mar. Vou pegar. Só passa uma peneira pra tirar o sal. O sal acho que não sai da peneira. Vai falar pra galera não fazer isso. Mas não usa a água do sal. Do...